Oi, pessoal! Nós vamos fazer uma coisa muito diferente. Nós vamos fazer marshmallow onde? Na fogueira. Na fogueira, daquelas que você coloca no acampamento, né? Mas dentro do acampamento. Dentro do acampamento. Então agora a gente vai pegar um caminho, uma trilha muito massa e depois a gente vai assar. Mas o tio de mão, eu acho que ele vai comer todos os marshmallows e não deixa nenhum pra nós. Ah, não vou deixar não. Tem uma pessoa que já vai ir. Atenção, estamos chegando. O galo cantou. Galo cantou? Mas é verdade. Galera, marshmallow! Galera, marshmallow. Vamos comer tudo! Vamos comer tudo. Eu vou assar o meu! A gente pode falar pro tio Limão pra gente pegar um saco de marshmallow e a gente fazer na fogueira. Que tal? Muito boa ideia, muito boa ideia! Ah, aprendeu a ler, ó. Acampamento, acho que é pré-reto, não é? Eu coloquei pra ir reto. Eu falei acampamento. Acampamento? Falou, muito bem. Não deixa nenhum. Ele está com medo que as pessoas comam todo o marshmallow e não deixem nada pra ela, mas vai ter bastante. Vai ter bastante, vai ter bastante. A galera chegando lá atrás, ó. Olha quanta gente atrás. Vou tirar pra mim. Nossa, Não. tem uma madeira que tá borbulhando. Não tá Não, queimando. dos amores. Tá queimando. Me ajuda, pai. Quer que eu te ajude? Ó, pessoal, vem cá. A mamãe, vocês têm que deixar de mim. Demorou um ano, mano. Uai! Quer pegar mais um lá? Peraí. Tem que ter companhia. Tem que deixar. Não, pega um que já tá pronto pra mamãe e papai. Vai lá, Eli, pega mais um. Ai, esse aqui queimou. Olha, eu tô tentando. Olha, ele continua queimando depois de um tempo, tá vendo? Vou pegar mais um. Acho que já tá bom esse. Não tá. Queimar a ponta. Filho, não tá. Olha lá, ó, perfeito, ó. Vai pra mim. Era o meu. Então daqui, Elisa, ó. Dá pro papai fazer pra você, ó. Vai por bem no alto assim, ó, e vai girar, ó, tá vendo? Ó? Já tá bom? Tá podendo comer. O meu tá laranja. E aí, Elisa? Pedacinho. Tenho vontade de comer todos. Terceiro. Porque se queimar tem que... Mas, Davi, pode Quando comer vem ao contrário, você tem que ir pra trás mesmo, filho. Tio, meu já virou as petinhas. Se pegar... Meu já virou as petinhas. Nossa, gente, daqui quando vem o vento, vem ficar quente, que meu Deus, tem que Não tomar vai, tá cuidado. queimando tio. O que queimou? Queimou. Ah, mas é Vai, meu filho.
isso daqui. Em vez essa parte aqui é pra você pôr e deixar, mas não é bem assim não. Ó, Tuyu, No ferro, aqui em cima, ó. Assim, ó. Aqui é super mega blast. Pode daqui. Vai lá, Vai vai ser já Mogli, pega Meu Deus, o meu couro e Deus, gira. tira. Uau, Samuel, ficou muito legal Arthur, esse, aqui, hein? Arthur. Ué, cadê não? Pessoal, olha que legal, a gente tá dentro de um acampamento daqueles antigos. Olha pra cima, olha pra cima. É uma oca, aqueles acampamentos de índios americanos. Né? Muito massa. Os índios entram, vai ali e sai. Não, a partinha é aqui. Esse era o formato das ocas dos indígenas norte-americanos. E essa cultura do acampamento, do marshmallow, é de lá. Então eles fizeram uma recriação. Então eles saíram para as pessoas entrarem. Cuidou no meu dedo. Tá grudando tudo, né? Esse marshmallow gruda em todo lugar. O Samuel não consegue parar de comer. Não consigo mais tirar. Faz assim. Eita, tá difícil? Mostra aí, ó. Ó. Será que tem açúcar? Será que tá grudando? É da Fini! É da Fini, menino! Samuel, você pôs um inteiro na boca? Mostra pro papai. Você parece o José Comilão Londão! José Comilão, é Samuel Comilão, né, Elis? Essa é meu Comilãozão! E tá gostoso, Elis? Tá super doce! Vamos dormir aqui hoje. Vamos dormir aqui, eu acho. Essa aqui vai ser minha cama. Essa vai ser sua cama. Essa aqui vai ser a minha mesa. E onde vai dormir? Mas onde vai ter travesseiro? Ah, então acho melhor não dormir aqui. Ah, Samuel dormiu. Acorda, menino. Acorda. Cadê o palitinho da mamãe? Cadê o palitinho da mamãe? Tem que guardar o palitinho e trazer aqui se for comer mais. Ô, Nicolas, você viu a fila? Tava pequenininha, eu quero lá. Pronto? Eu quase fui fritada. Você quase foi fritada, não? Eu quase caí dentro da fogueira. Meu Deus. Ah, tá caindo. Eu sei que esses meus amigos buscaram marshmallow pra mim, mas eu não comi, porque vocês dois comeram o marshmallow que vocês buscaram pra mim. Mamãe não comeu nenhum até agora. Eu vou lá buscar um pra você, tá bom? Usa isso daqui, pai. Eu só come tudo de uma vez. E aí o que que dá? Água. Água, sede, né? Dá muita sede. Ô, louco, meu! Não para. Meu Deus! Elis, deixa um pouco, Tato. Vou tomar muita água. Vou pegar muito. Agora eu vou pegar marshmallow. Tchau! A chuva tá quentinho demais. Vamos fazer o quê? Marshmallow, eu acho que já tá queimado. Não tá, não. Será que eu não fui o máximo? Que mais? Nossa, o Samuel fazendo, ficou muito top, Samuel. Você encosta no ferrinho, pega bem na pontinha do ferrinho, aquela madeirinha, ó. Ui! Faz assim, ó. Vamos lá? Vamos lá, que aqui sai. Você vai... Faz, por favor. Faço, peraí.
Pessoal, já tá escurecendo. Olha aqui o céu, ó. E a criançada aqui tá animada, não quer ir embora. Começaram agora a queimar as coisas. Tudo que é gravetinho seco, é raiz seca, eles estão queimando. A diversão passou de uma coisa que era comer para queimar. Agora já era madeira. Já era madeira. Não tá queimando. Mas se você queimar essa madeira, a gente vai queimar aqui em cima. E o fogo vai sair. Não vai queimar isso. Queimou. Não tá queimando, meu graveto. Não, começou. Começou a queimar. Começou. Ufa. Nossa, vai começar a subir. O fogo tá subindo. Olha, ele vai quebrar. Ele tá quebrando. Tá quebrando. Olha a madeira. Caiu. Ai. Coloca. Em cima da madeira. Uhul. Ai. Toma essa, madeira. Galera, a gente tá aumentando fogo. Mas você não tá aqui pra Pega uma pinha. Pega uma pinha. Gente, tá entendendo meu olho, pessoal. Uma boa, pega Ui, já era, filha. Deus. Não, ele não começou a pegar fogo até agora. O palito só quebrando. Marshmallow que sobrou, tá borbulhando. Vem cá, cadê, mano? Você nem assou o negócio? Isso, Samuel. Samuel, olha que eu achei. Olha que eu achei. Samuel, Elise, vamos embora ou ainda não? Fogueira de São João agora. Tô vendo. Tá ardendo os olhos de Estão vocês. queimando né? tudo e tá ardendo os olhos de vocês, né? Tá dando outras pessoas, não. Então até isso, tchau pra vocês aí do outro lado. Espero que também tenham se divertido, acompanhado um pouquinho dessa rotina com a gente. Beijo. Até a próxima. Primeiros a chegar e os últimos a sair, ó. Impressionante, ó. Samuel tá ali. A Elise e a mamãe lá.